nós estamos perante um processo que teve lugar numa negociação. Nessa negociação houve um acordo. Neste caso concreto, o acordo não está a ser concretizado pelo Governo. Em segundo lugar, houve um compromisso da Assembleia da República que inscreveu no Orçamento de Estado a solução para o problema e esse problema não está a ser resolvido. Resumindo e concluindo, estamos perante, digamos, uma afronta à democracia e já agora aos princípios da negociação e da boa-fé negocial. Para a CGTP e para a FEMPROF, quando assinamos um compromisso, é para cumprir. Não percebemos que até este momento o Governo que assinou dois compromissos, um com os professores e depois outro, através do seu grupo parlamentar na Assembleia da República, que não esteja a fazer. E, portanto, é legítima esta contestação, mais a mais, no momento em que se fala tanto na paixão para a educação e se esquece e se trata tão mal os professores e outros profissionais da educação. Portanto, há que alterar este estado de coisas e a democracia só ficará mais enriquecida se porventura se valorizar o trabalho e a intervenção dos profissionais, sejam dos professores, seja também dos assistentes oficinais, trabalhadores administrativos, que fazem todos os dias, tal como outros, o máximo que podem para que as escolas funcionem bem. Ontem foi aprovado o decreto-lei pelo Governo. E o decreto-lei só demonstra que se há alguém inflexível neste processo é o Governo. Primeiro, porque não cumpre com aquilo que se comprometeu. Segundo, porque perante esta contestação generalizada que se verifica em todo o país por parte dos professores, a resposta que tem é impor um decreto-lei. Agora, se pensa que é pela imposição do decreto-lei que vai, digamos, estabilizar as escolas, está enganado. Pelo contrário, porque a indignação, o descontentamento destes profissionais é tão grande que se vai prolongar no tempo. Portanto, aquilo que nós queremos é saber se o Governo quer manter esta tentativa de braço de ferro com os professores, tentando inclusive impor determinado tipo de regras que violam os seus próprios compromissos, ou se porventura se quer sentar, dialogar e encontrar uma solução que possa ser concretizável ao longo do tempo. Os professores estão a pedir muita coisa? Não. Se há alguém que está a ser flexível, são os professores. Não estão a dizer que é tudo ou nada. Não, estão a dizer que cumpra-se os compromissos e agora vamos discutir no âmbito da aplicação no tempo a forma de o fazer. Não é possível fazer isto? Os professores já disseram que a aplicação deste compromisso é para daqui a um ano? Não. Dizem, vamos negociar. O prazo pode ser vários anos. Agora, é preciso é que aquilo que foi assumido seja cumprido.